você, Diana. Você vai ficar bem. Eu a levarei a um médico. Cal pode protegê-la. Superman! Ah, loirinha, você é engraçada. Achou alguma coisa? Analisei os dados kryptonianos como pediu. Não deixei passar nada. Eles não tinham uma resposta para o Brainiac. Tem que haver algo. Um ponto cego, uma fraqueza. A força bruta não será o bastante. Se seus poderes estão quase restaurados, devo ir para Kandak e garantir que as defesas estejam preparadas. Brainiac ainda não atacou lá? A mágica da Pedra da Eternidade oculta Kandak dos curiosos. Até de Brainiac, mas dificilmente ele será enganado para sempre. Cal, precisamos falar. Vocês podem me dar um minuto? Demian me contou o que aconteceu. A Diana está bem? Ela está bem. Mas ela ia matar a Arlequina. Nunca a vi ser tão impiedosa. Sim, é uma pena... Pois é. No que ela estava pensando? É uma pena que Diana tenha escolhido lidar com a Arlequina. Pior ainda, você ter ficado entre as duas. O quê? O Coringa infectou a mente da Arlequina além da cura. Na primeira recaída, inocentes podem morrer. Inocentes estão morrendo agora. Ela está nos ajudando. Não seja tola, Kara. Arlequina é criminosa. Meu único erro foi não cuidar dela antes. Diana disse que o Coringa foi executado. Foi você quem... Tirei uma vida para salvar milhões. Mas não foi só uma, Cal. Foi? Quantas? Quantas foram? Aonde eu vou? Todos têm medo disto. Agora eu sei o motivo. Eu não queria que fosse assim. Mas os humanos... têm se matado uns aos outros há milênios. Eu acabei com a violência. Os humanos precisam de uma liderança forte. Precisamos salvá-los deles mesmos. De quem você é filho? De Jor-El? Ou General Zod? Kara! Não deixe Kara sair da fortaleza. Espere, Kara. Começo a perceber que talvez seu pai o aprisionou por um bom motivo. O Superman foi o melhor pai do que o Batman jamais seria. Deveria ser um exemplo melhor. Você vai ceder, Kara Zor-El. Desde que me encontrou, tudo o que me disse, meias verdades, mentiras, para encobrir sua maldade. Você vê o mundo como uma criança. Bem e mal não são constantes. Eles são definidos por aqueles com poder. Cal,
Shazam! Eu encontro poder na sobriedade. Kara, espere. Me escute. Com nossos poderes, não podemos conter-nos. Senão quem amamos pagará o preço. Desculpe eu não estar aqui para poder ajudá-lo. Mas Metrópolis não foi culpa sua. Prometi a mim mesmo. Nunca mais. Isto não é o que somos. A casa de El não se guia pelo medo. A esperança não basta para salvar o mundo. Sem mim, eles já estariam mortos. Você vai se machucar. Sim, subestime meu poder. Eu posso ajudá-lo. Pense sobre tudo que você perdeu, Kara. E se você pudesse ter salvo Krypton? Eu penso nisso todo dia. Então junte-se. É o Brainiac. Está extraindo as cidades antes do tempo. Então revidaremos. Devo ir para proteger Kandak. Vá, estamos indo para Metrópolis. Mas e ela? Tudo que importa agora é parar, Brainiac. Mas quando tudo acabar, você deve escolher. Você está comigo ou contra mim. Por que não posso intervir?
Por que você não me deixa lutar? Como pode haver ordem se Brainiac vencer? A humanidade gera caos. Brainiac é ordem. Superman e a Supergirl estão quase aqui. Os outros enfrentam a frota. A gente não deveria estar em Gotham? Brainiac controla a frota inteira daquela nave cadeira. Acabem com ele e acabarão com todos. Inimigos, logo em frente. De nada. O que aconteceu? O campo de força de Brainiac está criando retorno de concussão. Então, quanto mais forte batermos, mais forte ele bate. Kara! Foram incapacitados. Completar a extração. De força, concentra a energia no seu ponto de ataque. Mova-se mais rápido do que o campo e poderá atravessá-lo. Certo. Criativo, mas insuficiente. Reduzir intervalo de atualização do campo para 10 picosegundos. Thank you.
Não consegui achar o corpo dele. Não ouço o coração dele. Eu era responsável por protegê-lo. Disto. De você. E agora ele se foi. Tenho certeza que é a melhor notícia que ouvi hoje. Sentirei falta dele também. De verdade? Já foi um bom amigo. Eu confiei minha vida a ele. Mas o Coringa mexeu com ele e eu não estava lá para impedir. Perdi meu amigo Clark. E senti falta dele desde então. Atlântida. Caiu. Não dei ouvidos. Agora todos morreremos juntos. Ninguém vai desistir ainda. Alguém tem notícias do Besouro Azul ou do nuclear? Isso é culpa sua, Bruce. Cal e eu venceríamos, Brainiac. Você deveria ter nos ouvido. Pare, Diana. Milhões de pessoas estão presas naquela nave. Nós temos de salvá-las. Não com ele. Coberta de Scorpio. Não surpreende que os humanos ainda não tenham expandido sua civilização além deste pífio planeta. Você está falando só para encher? Meus betas estão se posicionando em todo o planeta. Em uma hora, eles explodirão em harmonia, queimando a atmosfera da Terra, transformando-a em uma lua deserta. A não ser que vocês entreguem Kara Zor-El. Ela é a última kryptoniana. E minha última oportunidade de estudar o efeito de um sol amarelo em células kryptonianas. Entreguem-na e eu pouparei este mundo. Mesmo se eu achasse que você cumpriria, nós não aceitaríamos. Vocês têm uma hora para reconsiderar. Obrigada por ter dado uma oportunidade à novata, mas é melhor eu ir. Não. Vamos dar um jeito de derrubar os escudos de Brainiac. Tem de ser. Podemos tentar um curto-circuito, mas precisaríamos gerar uma enormidade de energia. Talvez a ciência não seja a resposta. Então ele pode estar vulnerável a um ataque mágico. Consigo atrair um imenso poder mágico da Pedra da Eternidade pela passagem em Kandak, mas preciso de um artefato, um meio de canalizá-la. Algo que possa suportar tal poder. Que tal o Tridente de Atlântida? Sim, isso pode servir. Nós eliminamos os escudos, e aí? O ciborgue diz que Brainiac controla a nave com a mente dele. Mas eu o desconectei do Irmão Olho. É possível que eu consiga fazer um desestabilizador de sinal que bloqueie a rede neural. Se você derrubar os escudos do Brainiac, podemos desarmar aquelas bombas beta. Então esse é o plano. Aquaman, Adão, vão para Kandak.